Juntos mais uma vez para continuarmos a leitura dos livros de André Luiz e Chico Xavier. Estamos lendo agora Sexo e Destino. Hoje teremos o capítulo 8 da segunda parte. Satisfazendo a recomendação de Félix, que nos esperava a cooperação junto de Cláudio e Marina, demoramo-nos no Flamengo ao pé do amigo que a consternação abatia. Entregue a si mesmo. Sem qualquer consolação humana, Nogueira refletiu e compreendeu. Havia lido bastante, conversado o suficiente com Agostinho e Salomão. Não lhe cabia escusar-se a verdade. recolher a fé por misericórdia da bondade divina. Entretanto, a divina justiça não poderia forrá-lo à solidão que ele mesmo plantara. Represava-se-lhe o coração de saudades da filha que o túmulo escondera. Aquela quinzena de hospital unira-os em espírito para sempre. E ao lado de Marita, obtivera a luz da renovação. Doía-lhe pensar que não mais experimentaria o conforto de carregá-la, sustentá-la, socorrê-la. Abatido, sentou-se e chorou. A noite avançada e Márcia não aparecia. Telefonou discreto para vizinhos de Dona Justa, a servidora chamada por obsequio à residência. De amigos, veio atender. Informou-se da desencarnação de Marita e lamentou não haver conseguido a notícia antes com o tempo necessário para assistir-lhe o funeral. Esclareceu que a madama subira a Petrópolis sem, preci sem precisar o regresso. Dona Márcia alegara cansaço depois da internação de Marina para tratamento e avisara-a de que pretendia passar alguns dias na serra, ganhando forças ela, dona Justa, segundo o combinado, como parecia, pela manhã no apartamento e folgava à tarde. Nogueira perguntou pelo estabelecimento onde se achava a filha doente. No entanto, a servidora respondeu com sinceridade que não sabia, dona Márcia não lhe fornecera informações. Aliás, solicitava licença para inteirá-lo sem a menor intenção de afligi-lo, de que julgava a patroa também esgotada parecia nervosa, enferma. Cláudio agradeceu, tomou o catálogo telefônico, pediu infrutiferamente ligação para a conhecida casa de repouso em Santa Teresa. Seguiu procurando pelo fio até que, na sexta pesquisa, encontrou o que buscava: enfermeira prestimosa, com quem Dona Márcia deixara endereço, respondeu de uma casa de saúde localizada em Botafogo, notificando que Marina aí se hospedava. As visitas, no entanto, mesmo para os familiares, estavam proibidas. A moça andava em crise, sob a atenção dos médicos. Mesmo na condição de progenitor, que ele fizesse a gentileza de ouvir a administração antes de procurar pessoalmente avistá-la. Cláudio recolheu-se à poltrona a fim de pensar. Restava a casa dos Torres. Gilberto, com certeza, poderia elucidá-lo. Entretanto, a figura do rapaz assomava-lhe à imaginação. Semelhante a bisturi que lhe retalhasse uma chaga mental. Rememorava a entrevista do Lido, em que lhe lacrara a boa-fé e envergonhara-se. Meditou, meditou, examinou-se sem compaixão para consigo e acabou inferindo que, se quisesse realmente apresentar personalidade nova, não lhe cabia isentar-se das consequências que as passadas faltas lhe propunham. Consolidado o raciocínio, não mais vacilou. Recorreu ao fone com escassa esperança de ouvir o rapaz, já que o relógio assinalava mais de nove da noite, mas o moço atendeu. Não obstante acanhado, Cláudio expressou-lhe o pesar pelo falecimento da genitora, ao mesmo tempo que lhe comunicava a perda de Marita. Figurou-se-lhe Gilberto deprimido, torturado. O filho de Nemésio confessava-lhe desconhecer não só a extensão do acidente, mas também o óbito. De certo que pelas provações da família, com a lenta agonia de Dona Beatriz e com a enfermidade de Marina, que logo se lhe seguiu, não tivessem Dona Márcia e a filha encontrado ocasião para referir-lhe a gravidade das ocorrências, lastimava o sucedido e enviava pêsames. Prezara sempre, em Marita, uma irmã pelo coração. Consultado por Nogueira, explicou que Marina fora acometida por excessos de fúria, o facultativo de confiança admitir a demência precoce, mas desistida da assistência, entregara o problema a psiquiatras. O diálogo prosseguiu. Antecipando justificativas, Gilberto anunciou haver assumido novas resoluções nos dias últimos, quando, no encontro de ambos em Copacabana, estava-se decidido a casar-se mais cedo, desposar Marina e recolher-se à tranquilidade do lar. Mas apreensível ver a moça doente, qual se achava, o pai, embora reconhecido aos serviços que a jovem lhes prestara, impelira-o a mudança de rumo. O genitor, que se achava ausente em descanso restaurativo, usara franqueza. Não aprovaria o casamento, não considerava a Marina suficientemente habilitada para as responsabilidades do matrimônio. Além disso, falara-lhe de certas coisas e aconselhá-lo a sair do rio sustentá-lo-ia em outra cidade, onde pudesse recomeçar estudos interrompidos. Ele, porém, Gilberto, compreendia a vida de outro modo e, a face das imposições paternas, sentia-se acabrunhado, vencido. Cláudio aceitou as alegações com humildade e acentuou que ele era ainda muito jovem e que não devia opor contradita aos conselhos de Torres Pai e sim continuar refletindo. De vez que casamento, em qualquer pessoa... Reclama liberdade e consciência. Tão sensatas e confortadoras observações formulou, pacificando-lhe o íntimo e clareando-lhe a compreensão para o trato com o próprio pai, que Gilberto se modificou perante aquela brandura inesperada. Supunha ouvir um outro Nogueira, mais velho, mais amigo. Emocionado, agradeceu e chegou a pedir-lhe não o abandonasse. Verificava-se agora sozinho. O genitor era bom, generoso. Mais homem de negócios, cabeça cheia. Sentia necessidade de alguém que o inspirasse, que lhe estendesse as mãos. Estimaria encontrá-lo, ouvi-lo mais vezes. Percebeu que Cláudio lhe falava em tom de lágrimas. Agradeceu o apreço. Aquilo com que lhe insuflava confiança nova, naquele homem com quem se entendera dias antes, mas de modo imperfeito. Nogueira, submissos, consultou acerca de Márcio. Provavelmente que, em se afastando para Petrópolis, a esposa lhe teria deixado o telefone. Gilberto confirmou. Dona Márcia, ao viajar, solicitara-lhe atenção para Marina, se a menina piorasse, que fizesse o obsequio de chamá-la incontinenti E, ao expressar-lhe semelhante recomendação, declarara que lhe passara a incumbência e não ao marido, por sabê-lo ocupado no hospital. De posse das informações... Cláudio agradeceu de novo e repôs o fone no gancho. Em seguida, confiou-se à meditação. Pelo tom da conversa, o rapaz se alterara de tudo, em tudo o que expusera. Media as frases, cerimonioso desencantado. O que teria desejado dizer com aquelas duas palavras? Certas coisas? Ele, Nogueira, sentia-se renovado. Entretanto, a experiência do pretérito. Constituía-lhe o fundo da grande transformação. Não ignorava que a filha se arriscava à dualidade perigosa, na aventura afetiva. Convencia-se de que algo de muito grave teria ocorrido. Era bastante maduro para não desconfiar de que pai ou filho houvesse apanhado algum flagrante desagradável. Deduzia que a jovem baqueara, caindo em abatimento, como quem achara nisso a deserção de si mesma. Pensou nela e compadeceu-se. Compadeceu Afinal, não se fizera crente para censurar. Aspirava a compreender e servir. Sabia agora que a obsessão provocava tragédias. E ele mesmo, que nunca auxiliara a filha na edificação da vida íntima, não podia queixar-se. Cismou, cismou e depois das dez chamou a esposa. Dona Márcia respondeu. Interpelada, comunicou estar descansando, junto de pessoas amigas, ciente da morte de Marita, confessou-se aliviada. Não a desejava sobrevivendo ao desastre, deformada como a vira. Alinhou comentários desairoses, feixiste. Pela inflexão com que se manifestava, o esposo reconheceu-a num dos dias mais infelizes, sarcasmos em cada sílaba. Irritação à mostra. Cláudio apaquenou-se. Rogou desculpas, não queria interromper-lhe a excursão. Não conseguia, porém, sossegar-se quanto a filha doente. Se possível, ensinasse a ele o melhor caminho para visitá-la com urgência. Solicitava-lhe o nome dos médicos amigos. Esperava colher-lhes a opinião. A palavra dele deslizava tão mansamente no fio que a interlocutora mudou de jeito. Amaciou-se, informou que precisaria completar informações com amigas. Que ele, Cláudio, aguardasse um minutinho. Transcorridos instantes breves, voltou participando que viria ao Rio na manhã seguinte, a fim de conversarem. Guardava certos assuntos para tratar com ele, mas preferia falar-lhe de boca a boca, que ele a esperasse no Flamengo. Chegaria cedo, de automóvel, apenas com o objetivo de vê-lo e retornar ao Hotel Serrano, em que repousava. Efetivamente, no dia imediato, antes das nove da manhã, logo após entender-se com Dona Justa em matéria caseira, viu-se o bancário defrontado pela esposa. Dona Márcia parecia regressar de outro país. Adereçada, sorridente, cabelo bem penteado, excêntrico, realçava-lhe a graça, remoçando-a inteiramente. harmonizara se a maquilagem com rosa e vestido novo. O porte seria. Se erguia nos sapatos de salto alto com a esbelteza da cegonha jovem, quando caminha descuidada no campo livre. Exibia cores, desfilava perfumes. Contudo, a flor humana em que se metamorfoseara, não escondia para nós as larvas que a, que a carcomiam. Jazia Dona Márcia, assessorada, por pequena corte de vampirizadores desencarnados que lhe alteavam a cabeça, que lhe alteravam a cabeça. Mesmo à nossa frente, que nos acostumávamos a identificá-la por matrona difícil, mas ajustada ao lugar que as conveniências lhe indicavam, surgia quase irreconhecível. Mentalizara-se a voz, metalizara-se a voz, o olhar fizera-se mais frio. De entrada, cumprimentou o marido e Dona Justa com ademanes de protetora complacente. Assustou-se Nogueira, não compreendia. Padeciam em casa a aprovação de uma filha morta e outra enferma. Por outro lado, Márcia, pelo fio, anunciara-se desfalfada. De que maneira se amoldava uma excursão, assim festiva, instintivamente recordou? Gilberto, preocupado com certas coisas, e a própria esposa prometendo-lhe certos assuntos, e apreensivo, perguntava-se que sucessos ocultos se lhe vedavam o coração. A recém-chegada sentou-se, cruzando as pernas com desenvoltura juvenil, e sem mais aquela reportou-se a pressa que trazia. Nogueira indagou por Marina. Dona Márcia, evidentemente interessada em outros problemas, sintetizou quanto houve a história da enfermidade. Indicou o psiquiatra que respondia pelo caso. Aludiu ao conforto que a filha se rodeava na casa de saúde e exaçou a generosidade do senhor Torres, que não calculava sacrifícios para lhe sobrepejasse assistência. Comentou largamente a nobreza do viúvo de Dona Beatriz, cuja grandeza de alma apenas agora, dizia entusiasmada, começava a conhecer. E finalmente propôs um ajuste de providências pelas quais se transferisse a menina para um sanatório em São Paulo, onde estagiasse. No tratamento devido por alguns meses, bastava que ele, Cláudio, concordasse. Nemésio, em sinal de gratidão da firma pelos serviços prestados com Marina, custearia todas as despesas. Cláudio escutou humilde e obtemperou que a situação talvez não fosse tão grave que a palavra meses o alarmava. Acreditava que a filha, conjugando medicação do corpo e da alma, lograria recuperar-se em menos tempo. Argumentou sensato, demonstrou sem afetação de virtude que não lhe seria lícito abandoná-la. Destacou que a proteção dinheirosa significava muitíssimo, principalmente aquela hora em que os cuidados exigidos por Marita lhe haviam esgotado as reservas. Mas admitia que a filhinha, conturbada, reclamava deles carinho e dedicação. Após enfileirar judiciosos apontamentos que a interlocutora recebia contrafeita, Levantou para ela os olhos súplices e a convidou-a, com dignidade, a abraçar junto dele uma existência nova. Vida de harmonia, de construção recíproca. Sincero, confiou-lhe todos os propósitos diferentes que edificara aqueles dias de luta, dos quais emergira transformado. Descerrava-lhe o íntimo, fizera-se espírita cristão. Sentia-se outro homem. Participou-lhe que entre ele e o passado erigia-se a fé por barreira de luz. Aspirava agora à bênção do lar, à tranquilidade da família. Comprometia-se a adotar conduta reta, ser leia companheiro leal. Não lhe constrangeria o ânimo a aceitar-lhe as ideias. No entanto, anelava mostrar-lhe quanto a amava. Disse-lhe que vinha orando desde a véspera, rogando a Jesus a inspirar-se no sentido de revelar-se a ela abertamente, para que ela, Márcia, lhe perdoasse e o compreendesse. Concedia-lhe Deus o futuro à frente menitenciar se ia quanto aos erros cometidos, dispunha se a testemunhar-lhe fidelidade e afeição. A senhora porém aprumou-se de um salto, planou as mãos na cintura numa risada de escárnio e zombeteou: "Sim senhor, o diabo depois de velho se fez ermitão. Sempre a mesma história". E aditou com ar de troça: "Era só o que faltava, você espírita, eu logo vi". Juro que no hospital você já estava nessa baboseira, aquele jeito de conversar, quando o Nemésio e eu fomos lá, aquele modo de tratar Marita. Ora, ora, quem teria hipnotizado você dessa forma? O marido, arrancado à esperança que alentava no sentido de se reconciliarem para uma experiência doméstica respeitável e batido na fé que principiava em tesourar, objurou francamente ofendido. Mas você conhece o espiritismo? Márcia, obsidiada com a disposição de quem procura deixar o carreiro trilhado desde muito para arrojar-se em outro caminho, revidou irônica. Perfeitamente, conheço sim. Quando Aracélia morreu, andei conversando nisso com amigas e acabei desistindo. Espiritismo é um movimento de pessoas querendo sentar cachorros no banco e apanhar estrelas como se fossem laranjas bobagem! Nós todos no mundo somos canalhas, eu sou, você é, os outros são. Os espíritas me parecem cães, querendo sentar na poltrona da falsa virtude. As neira deles temos que rolar é no chão mesmo. Eu não penso assim, pois se você pensa de maneira diversa, e se é verdade tudo o que você me falou, é pena que a mudança chegue tão tarde. Venho de Petrópolis justamente para dizer a você que entre nós tudo está acabado. Agora, meu velho, faça sua vida, que eu vou me arranjar. E continuou alegando, depois de sofrer tantos anos, naquele apartamento que apelidava por minha gaiola, iria fazer o ninho certo. Esperaria tão somente as melhoras de Marina, a fim de promover o um disquite. Se ele, Cláudio, não assinasse, que escolhesse rumo. Declarava-se farta, queria liberdade, sossego e distância. Nogueira escutava triste. Repunha no pensamento as instruções de Agostinho e Salomão. Lembrava a Marita, reconstituía na memória os textos lidos. Sim, concluía mentalmente, aquele matrimônio destruído era obra dele. Recolhia o que semeara: uma filha morta, uma filha doente, esposa obsessa. Seara de espinhos para quem o plantara. Fitou Márcia, aplicada ao sarcasmo. E reconheceu que ambos eram comparáveis a dois náufragos na viagem do mundo, com a diferença de que ele aceitara refúgio no salva-vidas da fé, ao passo que ela preferia mergulhar no desconhecido. Por minutos amargos, ouviu-lhe pacientemente os remoques, até que o homem antigo ressurgiu nele. Impossível aguentar tanto insulto, monologou de si para consigo. A doutrina re restauradora. Que abraçara, não se destinara a criar homens indignos, doutrina de compreensão e benevolência, mas também de limpeza e respeitabilidade. Não se julgava habilitado a receber tanta injúria sem revolta. Indignou-se, quis reagir, esbravejar, espancá-la. Entretanto, ao querer deslocar a destra a fim de agredir, a noção de responsabilidade acordou-se-lhe de repente. Recordou o hospital, reviu a imag na imaginação a pequena mão gelada que o saudava. Num gesto de perdão, no momento do adeus, os dedos submissos e frios da filha desencarnada estavam nas mãos dele, relembrando-lhe que devia perdoar como tinha sido perdoado. Súbita calma lhe tomou o coração e entrou em lágrimas copiosas. Márcia divertiu-se, destacou que não faria falta ao marido que se afeminara, tornando-se poltrão e choramingueiro. Afirmou que, mediante aquele espetáculo de covardia, estava decidida a não contar com Marina, refeita. Tomaria atitude, nada mais tinha a ver com aquela casa. Chamou Dona Justa e avisou com o um indicador em riste que mandaria buscar todos os seus pertences para serem alojados em casa de Selma, a companheira de infância que residia na Lapa. E vociferando, colérica, estrondou a porta, atrás dos próprios passos, sem mais uma palavra para o esposo que permanecia na sala, esmagado de sofrimento. Demorou-se Nogueira em casa, durante algumas horas, refazendo forças. À tarde procurou Salomão em Copacabana, consolou-se ao vê-lo. Palestraram por momentos da própria farmácia, telefonou ao psiquiatra que a esposa nomeara. O especialista ouviu Cortez. Sim, proporcionaria todas as facilidades para que se avistasse com a filha no dia seguinte. Cláudio agradeceu encerrando a ligeira conversação pelo fio, rogou a Salomão um minuto de entendimento em particular. Atendido, solicitou o amigo para que o auxiliasse através da oração em benefício da outra filha, que supunha obsidiada, relacionando o problema de modo sucinto. Salomão confortou-o, possuía companheiros diversos dedicados à desobsessão. A todos solicitaria socorro. Junto aos benfeitores que lhe supervisionavam as tarefas no plano espiritual. A seu turno, consagrar-se-ia no caso imbuído da melhor confiança. Notando que o pai de Marita entremostrava o coração artesanado de angústia no semblante abatido, convidou ao café. Em sentados em recanto ameno, permutaram confidências, observações, projetos, esperanças. Partilhariam atividades espirituais. Sem irmãos no trabalho, no ideal. Nogueira retornou aliviado ao Flamengo e na manhã imediata estava a postos em Botafogo. No horário marcado, ganhou o recinto a que Marina foi trazida. Afligiu-se em ver, em verificando a depressão. Emagrecera, desfigurava-se. Por hora, o alheamento de si mesma. Entretanto, através dos olhos, despedia a alma incendiada de angústia. Comovi-me. Não apenas ao abraçá-la, mas também ao notar Moreira rente, esmerando-se na execução do que prometera. Enquanto o amigo que guindava a condição de enfermeiro lhe acolhia, fraterno, a jovem leara-se ao pai numa explosão de lágrimas. Sentaram-se. A enfermeira deixou-o a sós e Marina perguntou pela mãezinha. Por que não viera? Por que a desprezava? Por quê? Por quê? Empenhou-se Nogueira em acalmá-la e fel-o de tal modo que a menina espantada cobrou mais, am mais ampla lucidez. O pai dirigia-se a ela num tom que nunca ouvira. Vasculhava-lhe as fibras mais íntimas, menino ajustando. Falou-lhe de forças imponderáveis a maioria das pessoas. Reportou-se a inteligências desencarnadas que a imanizavam a criaturas em perturbação, agravando-lhe os desequilíbrios persuadiu-a quanto à obrigação de acatar as instruções médicas participou-lhe forem iniciado no júbilos da prece desde o acidente que lhe arrebatara Marita de cuja desencarnação enterou com afetuosa cautela transmitir lhe oportunamente as instruções que recebera de amigos acerca da reencarnação do sofrimento reparador da obsessão e do intercâmbio espiritual estudariam juntos e acrescentou piedoso, mesmo que Márcia não quisesse, que ela, Marina, aguardasse paciência, calma, inspirando confiança naqueles que a tratavam. Dissesse a ele, pai renovado pela fé, o que mais a preocupava. Achava-se ali para alentá-la, entendê-la, que se desabafasse para que ele soubesse por onde começar. Nada lhe ocultasse, nada temesse, queria vê-lo robusta, feliz. Todas as palavras lhe escapavam da boca impregnadas de tanto carinho e clareadas por tanto amor que ela se lhe aconchegou no peito com mais devoção, lembrando alguém que se agarrasse à inesperada raiz ao escorregar da direção da queda fatal. Perguntou ao pai se ele algum dia chegara a ouvir vozes estranhas, se já divisara vultos que ninguém percebia. Cláudio acariciou, assegurando que lhe explicaria semelhantes fenômenos tão logo a visse refeita insistindo, porém, para que o auxiliasse com as informações de que carecia, a fim de prestar-lhe o apoio necessário. Foi então que a filha, implorando a ele que não condenasse, a estimulada pelo sorriso bondoso com que era ouvida, descreveu para o genitor os caprichos femininos com que requestara Nemésio Torres. Ele amadurecido, ela quase criança, contudo, em sobebercias ao reconhecê-lo chefe e vassalo, a princípio, os passeios alegres, o dinheiro a rodo, os afagos recíprocos, aos quais ela se entregava muito mais pela vaidade de impressioná-lo que por motivos de atração. Contou como um Nemésio, cativo, deu para escravizá-la. Historiou a noite em que ele a embriagara de propósito, quando lhe despertou nos braços dentro de uma casa rústica de São Conrado, que até então não conhecia. Desde essa época se lhe fizera companheira entrando à instância dele para o serviço de Dona Beatriz, para que a tivesse sempre à mão. Apaixonara-se por ela, repetia-lhe declarações, aspirava a desposá-la, assim que a viu sobre sobreviesse naturalmente. Mas Gilberto aparecera, e por mais lutasse contra si própria, não conseguia controlar-se. Desde o primeiro encontro adivinhou nele o homem com que sonhava, pintando as emoções ao vivo com todas as tintas, de realismo que o delírio lhe punha nas palavras, confessou que o provocara, afastando-o deliberadamente da irmã, e vingando-se de Nemésio, copiou-lhe a iniciativa. Numa noite de farra, impeliu-o a ceder-se no uísque, e ao ter inflamado, conduziu ela mesma ao quarto, de que dispunha no lar dos torres, a título de fazê-lo descansar, para entregar-se a ele sem qualquer noção de vigilância ou censura. Ao acordar, induzi-lo a crer-se responsável pelo futuro. Passara dessa forma a dividir-se com habilidade entre um e outro, embora conservasse, na indiferença por Nemésio, transformada em aversão. Quanto mais se comunicava com o filho, mais detestava o genitor. Até que a morte de Dona Beatriz precipitara os acontecimentos. Observando o chefe, positivamente decidido ao matrimônio, apegara-se ao filho com loucura a ponto de ser surpreendida por Nemésio em situação desconcertante Nogueira escutava compungido lhe tinha a impressão de tomar contato com os familiares pela primeira vez em toda a vida machucado ainda pelas considerações de Márcia ignorava agora quais as feridas que mais lhe doíam na alma se as que a insensibilidade da esposa lhe abrira no espírito se as que lhe eram produzidas nos tecidos do coração pelos segredos da filha padecente Enlaçou-a, porém, com mais ternura, e Marina, encorajada, repetiu que anelava libertar-se de Torres, pai, ansiando casar-se com Gilberto, ser-lhe a esposa no lar, compreendê-lo, torná-lo feliz. Cláudio prometeu cooperar, destacando, no entanto, a necessidade da saúde primeiro. Contudo, o doloroso relatório não terminara. Imprescindível sorvesse o cálice até a Lia. Em frases entrecortadas de soluços, Marina cientificou-o de que fora visitada, ali mesmo, por Nemésio, quatro dias antes. Acentuou que o chefe se prevalecera da intimidade e lhe asseverava que não acederia ao filho de modo algum, que a esperaria para as segundas núpcias e que manteria todos os compromissos formulados anteriormente, no sentido de enobrecê-la no casamento e beneficiar-lhe toda a família, se ela abandonasse o rapaz que ele, na qualidade de pai, pretendia Remover para o sul, porque respondesse claramente que não renunciaria a Gilberto, implorando-lhe perdão a que a tratasse por filha. Revoltava-se, ameaçando-a. Se o preferisse, matá-la-ia. Ela chorava, suplicava com paixão, segurando que não tinha coragem de continuar fingindo por mais tempo. Amava Gilberto, queria sarar, viver com ele e por ele. Nemésio ria, Mordaz, acentuando que ela lhe pagaria a desconsideração, que jamais lhe permitiria a felicidade junto daquele filho que passara a odiar e que, para humilhá-la, assintosamente conquistara as atenções de Márcia, sem resistência, decidindo-se levá-la para Petrópolis em substituição dela mesma. Cláudio, ambicionava crer que a jovem tergiversava, mas a lembrança da esposa transformada ou melhor, transtornada, comprovava o que ouvia, quanto a minha recolhia de moreira a devida confirmação. O enfermeiro, em breves palavras, deixara-me saber que as chusmas de espíritos perturbadores, após a desencarnação de Beatriz, lhe haviam arrebatado o marido, explorando-lhe as energias genésicas. Nogueira percebeu a gravidade do problema. No entanto, ao término da entrevista, reconfortou a filha, descortinando-lhe paz e esperança à mente atormentada. Recomendou-lhe trabalho, confiança, paciência e controle a fim de recuperar-se mais depressa e garantiu-lhe que se entenderia com Márcia e com ambos os Torres para que os planos da felicidade futura fossem concretizados em harmonia. Marina recebeu-lhe a despedida a sorrir conformada, patenteando sinais de melhoras mas em se revendo na rua, Cláudio entrou em prece e, reconhecendo-se no prelúdio de provas amargas, cumpriu a destra de encontro ao peito enlaciado. como quem trazia uma visita, espinhos de fogo a lhe requeimarem o coração. É, meu, meus amigos, os fatos vão se desenrolando. Vamos às observações. A vida faz com que as pessoas se revelem como. Verdadeiramente. A encarnação tem essa função, pois sendo um estágio para provarmos o que realmente somos, ajustando nossas tendências ou repetindo erros anteriores. Cláudio precisou duros sofrimentos e parece ter aproveitado. Já Márcia mostra que é insensível, certamente precisará de dores maiores para sensibilizar-se. É, meus amigos, a evolução é inexorável. De uma forma ou de outra, todos nós vamos aprender. Melhor que seja pelo amor, porque se não for pelo amor, será pela dor. Como estamos aprendendo com todos esses livros. Deixo aqui meu e-mail, meu contato, assim como lembro do espaço aqui mesmo para comentários no YouTube. Eu conto com vocês para me esclarecerem nas nos comentários que eu mesma não tenha feito. Um abraço e aguardo a todos no próximo capítulo.